Fala galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou estar sobrevivendo 100 dias, galera, com no 99 noites na floresta. A floresta corrompida, vamos dizer, o level hardcore, galera. Isso mesmo, vai ser difícil, vai, mas vamos nessa, né? Simbora. Ó, já cheguei aqui já, galera. Já entrei aqui no mapa já. Bom, ó, eu vou tentar sobreviver 100 dias no 99 noites na floresta. Pelo menos 50 dias ou então 100 dias, galera. E eu sei como é que eu vou tá conseguindo. Eu sei como fazer. Eu sei como não corromper mais ainda a floresta. Isso mesmo. Tipo assim, eu sei como não corromper a floresta com completo, sabe? É simples, galera. Eu vou mostrar para vocês, tá? Como é que vocês vão estar sobrevivendo 100 dias ou então até mais de 100 dias aqui no 99 noites na floresta, modo hardcore. Tem como, galera, você deixar a floresta corrompida, só que não tudo. Para não deixar tudo, galera, tipo o 100%, porque 100% é muito difícil. Cadê o carvão? Ah, tá ali. Tipo assim, a floresta tá corrompida 100%. Eu vou mostrar para vocês como não deixar a floresta corrompida no 100%. Eu vou estar ativando no segundo dia, galera, porque eu só aparece no segundo dia. Então vou estar pegando aqui a criança. Então eu vou apertar a alavanca lá, galera. Vou abaixar ela no segundo dia, porque só acontece no segundo dia, tá? A criança tá para lá, então vamos nessa para lá. Galera, já cheguei aqui onde a criança está. Eu acabei de matar um lobo ali e de primeira dropou pele de lobo. Caraca, eu vou estar aqui matando aqui as crianças. Falta só mais um lobo, vou estar matando ele, ó, com machado. Calma, e toma. Prontinho, galera. Já matei o lobo, agora eu vou salvar a criança. Aí, boa. Abrir a porta, vamos ver o que vai vir no baú. Espero que venha um saco bom, ou se não vir, então vem um revólver. Vai me ajudar também. E vai vir o que? Bandagem. Tá bom, né? É bom pra me sobreviver o modo hardcore. Já chegou o segundo dia, já coloquei a criança lá na fogueira. Agora eu vou estar indo pra cá pra mim já ativar a alavanca. Tá, vamos dar aqui. Boa. Abri uma porta. Agora só ativar a alavanca. E 1, 2, 3. Ativamos. Agora é só esperar, galera, a cutscene. A cutscene parece que aparece de noite, ó. Eu não consigo abrir ainda porque tem que rolar a cutscene. Ela só aparece quando fica de noite. Então vamos esperar um pouquinho aqui, né? Ó, eu já fiz também, galera, a cama. E eu vou estar fazendo outra coisa também. Eu vou fazer o mapa. Eu não gosto de fazer o mapa quando eu tô sozinho, mas eu vou precisar. Pra me tá encontrando o rachado, tá? O rachado lá quando a floresta fica corrompida. Me tá achando um rachado. Tá, vamos só esperar a cutscene. Alô? Agora sim. Ixi, Maria. Olha lá, maior. Olha. Ih, olha o meu personagem, você tá doido? E abriu. Agora sim, a floresta tá corrompida. Tá, eu vou voltar lá. Deixa eu pegar essa carne aqui. Pega a carne. Aí, boa. Vou pegar a carne aqui, peguei. Agora entrei. Vou estar indo lá pra baixo. Ah, não, pra baixo não. Oxi. É lá pra cima. O baú fica aqui, ó. Bom, tem um baú aqui. Levei o quê? Sempre vem esse aqui, né? É mesmo, sempre vem esse aqui. Tá, aí galera, eu vou te mostrar como é que faz para a floresta não ficar corrompida tudo antes de chegar no 100% ali. Epa, aí tá, comida, né? Comida muito bom. Esse aqui é equipamento para nós sobreviver. Muito bom. 3 bandagens. Eu já tava com uma. Então eu tenho 3 bandagens e um kit médico.
já é o suficiente. Tô brincando, não é o suficiente nada, só. Tá, eu vou tá colocando aqui. Beleza, agora vou voltar achando, no próximo dia eu vou estar achando a rachadura. Galera, eu vou estar achando aqui onde a rachadura está. A rachadura da floresta corrompida. Tá? Ó a caverna ali, filho. Você tá doido? É, mas eu não quero não. Eu não quero ir lá, não. Não quero ir lá. Cadê? Deixa eu ver aqui no mapa. Tá. Olha, eu vou vir aqui. Vou pegar o carvão. Porque eu já quero evoluir a fogueira. Talvez eu precise de evoluir a fogueira. Vem coisa boa aí. Vai vir o que? É, mais ou menos. Mais ou menos não, né? Ruim demais. Eu já tenho peitoral de ferro aqui. Peguei aqui, vou estar colocando aqui. Boa, já evoluiu a fogueira já. Bom demais. Pegar esses ferros aqui. É só isso, pô. Agora, tá, primeiro eu vou melhorar a bancada aqui também. E não achei ainda. Deixa eu ver, tá naquela direção, talvez. Talvez seja naquela direção, então eu vou ir lá. Mas primeiro eu vou pegar um pouquinho de madeira aqui. Meu Deus do céu, aquilo. Nossa, eu tô com fome. Minha nossa senhora. Caraca, velho. Difícil. Nossa, o Alce já tá com fome, velho. Tá 21%, eu tenho novidades. Eu achei aqui, ó. Eu já achei já. Tá, eu já achei aonde é que tá a rachadura lá. Então eu vou tá indo lá no próximo dia, né? Porque agora não dá não. Aí pra me salvar a próxima criança vai ser no outro dia. Então eu vou lá. Galera, cheguei. E deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Olha ali, ó o lobo alfa, tá vendo? Ele tá, ó, com olhos extremamente roxos. Nossa, caraca. Olha isso, se eu comer, eu tô mandando. E galera, pra floresta não ficar muito corrompida, é simples, é só você derrotar não, né? Vamos dizer, quebrar as árvores que tá corrompida. Eu acho que é isso, eu ouvi falar que é isso. Então eu vou fazer isso. Só que agora não tem nenhuma árvore. Então eu já vou destruir algumas árvores aqui. Que vai ser essas. Bom, a árvore grande não vai ter como, né? Eu vou ter que deixar mesmo. Eita, peguei, tô no bode alfa. Deixa eu derrotar ele. Eu vou acabar derrotando ele. Boa, derrotei. Caraca, nem veio pra cima. Aí sim, hein? Aí fica fácil pra mim. Derrotando, não. Ó, tem mais um lobo ali, eu vou estar derrotando ele. Agora sim, ele veio. Toma, boa, já derrotei. Eu acho que não tem como assar, né? Não tem como nem comer, então não faz sentido pegar. Tá, agora eu vou estar indo fazer algumas coisas. Galera, chegou a invasão de cultista, eu vou estar eliminando eles, vai ser muito fácil. É, mesmo sendo 3, né? Mas mesmo assim vai ser fácil, porque eu tenho uma classe alien, né? Então vai ser até que facinho. Toma, cara. E toma. Deixa eu pegar seus amiguinhos aqui, seu amiguinho aqui e colocar na fogueira. Aí, boa. Vem, toma. E você também, vem. E toma. Ai, foi eu que tomei também. E prontinho. Agora sim. Tá, vou tá colocando aqui. E vocês dois vão virar churrasco. Eu tô com fome, deixa eu comer aqui. Vou tá comendo esse aqui. Aí, agora sim. Aí, galera, chegou aqui, onde tá a segunda criança e eu vou tá salvando ela. Ah, eu quase morri, viu? Eu tentei ir um pouquinho mais pra frente, assim, não tava acertando as cabeças dele. Só que eu quase morri fazendo isso. Nossa, eu caí pra baixo. E puf. Esse tá doido. Aí depois que eu consegui, eu usei uma bandagem ainda. Bom, gastei uma bandagem aí, mas né, fazer o que? Boa, tem mais aquela carninha, vou tá pegando, boa. Aí, boa, vamos saber que a segunda criança aqui do dia aqui, né? Podia se multiplicar e depois eu vou fazer uma... Depois Depois eu vou melhorar minha bancada pra fazer a outra cama. Eu coloquei a criança e a noite vai chegar. Deixa eu ver como é que tá a situação ali. Só deixa eu pegar essas carnes aqui que eu coloquei ali, né?
fica ruim. Aí pronto, aqui, vou tá comendo, pronto. Deixa eu ver. Nossa. É o meu, eu agi, viu? Ah, eu vou tá indo. Acho que não tem perigo não, né? Não tem perigo. Eu vou até indo de noite mesmo. Será que o Alce... Será que toda noite o Alce vai estar com fome? Se for... Ixi Maria, eu acho que também tem que deltar os lobos. Se não deltar os lobos, eu acho que não vai adiantar também. Eu não sei se é isso mesmo, mas eu vou estar deltando os lobos aqui, né? Aí que é isso. Tá, eu vou estar deltando aqui alguns lobinhos aqui. Espero que o Alce não apareça. Senão eu não quero usar uma outra bandagem. Eita, pega, calma aí. E a Curi já acordou também. É o lobo alfa, acho que é. Eita, pega. Socorro. 2 lobos aí não dá. Nossa senhora, volta. Vou estar pegando a carne dele. Vou estar pegando essas carnes. E pronto. Tá, peguei a carne. Olha isso. Todas as carnes que eu peguei virou corrompida. Ah, pelo amor de Deus. Ah, não. Aí você me quebra também, né? Aí não pode não, viu? Aí pode não. Ah, não. Eu vou estar deltando todos os lobos que tá aqui pra ver se deltando os lobos resolve alguma coisa. Se não, eu acho que me enganaram, né? Acho que mesmo assim acontece. Mesmo assim. Não tem como impedir isso daqui. Mas vou estar deltando com os lobos aqui, né? Tem aquele também. É o último, né? Parece que é. E toma. Ah, não foi? Toma. Agora sim. Não tem mais nenhum lobo. Nenhum lobo mesmo aqui. Não tô vendo nenhum lobo. Ó, tem aquele ali, né? Dele tá deltando. Boa, deltei. E aquele ali? Eu atirei nele sem querer. Oh, foi sem querer. Tá, eu vou estar destruindo aqui essas árvores aqui. Galera. Ah, não é possível não. Eu não tenho como impedir isso aqui não. Não. Ah, não. Galera do céu. Tá bastante difícil aqui, viu? Eu tô tentando aqui evoluir a fogueira aqui, mas tá um pouco difícil aqui também. Tá difícil, hein? Você tá doido, bicho? E outra. Não tem como resolver isso aqui não. 90%. Gente, eu não sei se eu vou conseguir não. Eu vou tentar pelo menos sobreviver 50 dias. Se eu sobreviver 50 dias, vocês deixam o like, se inscrevem no canal. Se eu não sobreviver, vocês mesmo assim faz, tá? Pra me ajudar, é claro. Tá. Deixa eu ver. Eu vou estar passando algumas coisinhas aqui, tipo carvão, gasolina, pra me estar evoluindo aqui a fogueira. Eu só... Oxi, tô me dando aqui do nada. Deixa eu me recuperar aqui, porque né? Né? Você tá doido? Tá. Achei fruta. Eu não quero saber disso aqui não. Eu quero saber de evoluir a fogueira, isso sim. Aqui eu acho que eu já fui. Tá, deixa eu ver. Ó, ali eu não fui ainda. Mas peraí que tem uns lobos aqui que vai me atrapalhar e é ruim demais. Eita, pega. Não cai não. Minha nossa senhora. Se eu cair, você tá doido. Tá, boa gasolina. O que vai vir no baú? Vem gasolina também. E... um saco bom, já tem um saco bom. Epa! Boa gasolina. Eita, pega rápido. Eita, socorro. Ai, mas nossa senhora. Tá, pega o tanto de lobo corrompido. Eita, socorro. Eita, pega o montão. Eu vou morrer. Ai. Meu Deus. Socorro. Tem um tão de lobo aqui. Pelo amor de Deus. Minha nossa senhora. Calma aí que eu vou derrotar esses lobos. Bem, pode vir. Tô brincando, pode vir não. É brincadeira. Ai não, vai aparecer cotista ainda. Ah, pelo amor de Deus. Vai aparecer ainda cotista. Toma você também. Ah, pelo amor de Deus. De novo não. Calma aí. Toma e toma. Socorro, gente, é muito difícil, não vai ter como.
Não vai ter como sobreviver 100 dias. Ó, boa. Ah, faltava muito pouco pra envolver a fogueira. Meu Deus do céu. Tá, vai parecendo cultista aqui. Ah, não. Vou botar deltando neles aqui. Ah, pelo amor de Deus, eu desisto. Não. Galera. É, realmente é o modo hardcore do 99 noites na floresta. Caraca, olha isso. Eu só tenho só minha... Se tem um revólver... Não, revólver não, né? Se eu tivesse um revólver ia ser um pouquinho mais facinho. Quer dizer, um pouquinho mais facinho não, né? Galera do céu, não sei nem como é que eu vou sobreviver. Eu tenho certeza que eu não vou sobreviver. Eita, pegar isso. Como? Como é que sobrevive disso aqui? Não tem como, é impossível. Olha, ó, morreu ali, ó, também. Ah, pelo amor de Deus. É, galera. Meu pêsames pra mim. Eu vou morrer. Ah, não. Galera, pode ficar tranquilo. Eu não morri. Bom, pode ficar tranquilo. É, por enquanto, né? Porque agora, depois, ó, não fica mais tranquilo. Ah, derrotei todos vocês, ó. Derrotei até o grandão. Caraca. Eu já vi uma vez só o grandão lá na caverna. É, você tá doido? É muito difícil, galera. O modo hardcore. Nossa. Galera, eu acabei de fazer aqui a cama. Tá colocando ela. E, ó, tem muitas árvores que depois eu vou derrotar elas. Não, derrotar não, né? Oxi. A árvore tem vida, galera. A árvore tem vida. Eu vou estar derrotando ela. É claro que não tem. Tá, eu vou estar indo lá. No lugar lá. Onde tá, né? Me derrotar os lobos pra ver se resolve. Mas acho que não resolve de nada. Não resolve em nada. Oh, que dificuldade, hein, gente? Me ajuda aí, na moral. Me ajuda aí, galera. Deixa o like aí, tá difícil aqui, né? Olha isso. É lobo. Corrompido pra tudo que é telado. Olha até ali também. Ah, pelo amor de Deus. Não. Ah, não. Toma. Olha, virou corrompido. Ah, não, viu? É muito difícil, galera. Sério, pra zerar 100 dias. Olha isso, nasceu mais. Meu Deus do céu, socorro. Nasceu muito mais. Ah, meu. Minha nossa. Calma aí que eu vou estar derrotando ele. Um aqui, ó. Com revólver. Calma aí, lobo. Eu não quero você, não. Não quero nem esse caranguejo aí também. Eu não quero caranguejo, não. Sai daqui, caranguejo. Toma. Tem. Tu também, então. Vai vir, então. Vem. Então, vem, então. Vem. Não, você não, porque eu tô com pouca vida. Vai com calma. Eu vou ter que usar. Galera do céu. Não. Olha minha vida pra vocês verem. Vocês viram, né? Então. É, até mais um lobo ali. Eu não aguento mais. Como é que eu vou estar sobrevivendo 50 ou então 100 noites aqui no 99 noites na floresta? Eita, tem um lobo ali, socorro. Galera, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. E é isso. Eu não tem como. Bom, impossível não é. Eu vou falar impossível, sim. Bom, impossível não é. Só pra quem tem classes boas. Mas é muito difícil, galera. É muito difícil. Eu não consigo sobreviver 100 dias. Nem 50 noites. É isso. E tchau. Deixa o like, se inscreve no canal.